Fazer, meu. Tu bem, pô. Tu tá precisando do bolso suave. Esse fato, só base. Tá, você não mora. Odou um pouquinho, você não acha que odou um monte de dimensão? Tá de jeito de ser sal. Olha, desesperado, já. Então, esse bolso vai com as coronavírus. Tá. Tá, dá pra ir com isso. Já tô boa. Ja pierdolę! To było do przewidzenia, to jest taki...